Prepare seu coração pras coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão e posso não lhe agradar. Ele esperava um instante certo de meu respirar. Eu brinquei com a mão no arção. Vez de um, vez. Todos e todos. Falo o dito de jagunço, que eles mesmo não conseguiam saber se tinham algum medo, mas em morte nenhum deles pensava. O senhor xinga e jura, e é por sangue alheio. Daí reolhei, avistei que vinham e tinham destacado em galope, festinho adiante uns tais que se enviassem de viajar a cava e a passagem de sob serra como cautela. Fechei os olhos e contei. Até 10. Aguentei não, que me deu um deciso já em 7. Tu é tu, Fafafa, eu disse. E ele gritou, Xé do campo! E correu às esporas. E eu vi o virar dos cavalos, partindo, rompendo, amassando cama no capinzal. Seja aqui os homens para acompanharem o Fafafa, eu medi em número e soltei, feito em porteira de gado. E pouco passaram de 20. E eu retinha a duro os outros que queriam também ir. E Diadorim desses. Eu? Que Diadorim disse. Eu disse, não, como agarrei embaixo a rédea do cavalo dele. Porque foi que fiz. Bastava o meu mando. Aquilo não tinha significado. Só fiz querer Diadorim comigo. E a gente se cabia entre riscos de verde capim. Assim eu, Diadorim, chegava, feito ele estivesse enfeitado. Se escutando os grandes gritos e tiros, que eram os de Fafafa destruindo a antiguarda dos contrários. Amontoado no instante, mas eu mesmo assim tive prazo para me envergonhar de mim e para sentir que Diadorim não era mortal e que a presença dele não me obedecia. Eu sei, quem ama é sempre muito escravo, mas não obedece nunca de verdade. Aí me alteei e tive, que era o começo da grande batalha, sobre o soprar, o Fafafa indo em frente, mais os dele gritando alardes. No que os outros, os Hermógenes também, que primeiro formavam mó, depressa, alargaram espaço, se abrindo uns dos outros, mato de gente. Eles tresfriavam assim, aos urros, quantidades que eram, e sabiam vir a coça. E tiros mesmo pouco ouvi. Mas no liso seco estradal, do meio do campo, deu um pano de poeira empenachada.
Eu bebi gotas. Digo, isto é, que ainda esperei mais. Como o Fafafa de proposital, porque aqueles outros podiam recachar. Retardava a ida avante, no meio galope somente, muito enganador. Ah, avistar melhor, quase trepei de todo na sela, meu animal cumprindo de não bulir, porque era cavalo consciencioso. Mas, enquanto isso, saiba o senhor o que é que fiz. Que fiz o sinal da cruz em respeito. E isso era do pactário? Era de fio do demo? Tanto que não renego. E mesmo me lembro do que se deu por mim, que eu estava crente, forte, que do demo, do cão sem assamo, quem era ele, o Hermógenes. Mas com o arrojo de Deus eu queria estar. Eu não estava? Foi um instante de tempo que era o momento. Só chamei João Conclis. Agora é agora. E joguei a rumo. Lá vai obra. Meu cavalo saiu às cabeçadas, todos atrás de mim no arranque, e era o mundo mesmo. Gritei de sussurros. Vale 6 e toma 9. Nas grimpas da voz. E eles meus, gritando tão feroz que semelhavam sobrevindo sobre o ar. Menos vi, mas todo do tamanduatão se alastrou em fogo de guerra. Suspenso. Ouviu? Escapei adibanda com meu bom cavalo e puxei as rédeas. Só assim permaneci. Eu estava debaixo de uma árvore muito galhosa, Cão João, que pensei. E rompeu o tiro, romperam na polvorada. Até o capim dava assovio. E, por tudo se desejar de ver, tantamente demorava e ficava custoso para em alguma justa coisa se afirmar o zóio. O que era feito grande mesa aposta, cujos luxos motivos, por dizer, alguém puxa a toalha e vai, derruba. Quem era que ia poder botar naquilo uma ordem para um fim com vitória? E estralou bala. Repisei em minhas estribeiras, apertei as pernas nas espendas. Eu tinha de comandar. Eu estava sozinho. Eu mesmo não guerreei. Sou Zé Bebelo? Permaneci. Eu podia tudo ver com friezas, escorrido de todo medo. Nem ira eu tinha. A minha raiva já estava abalada. E mesmo ver tão embaralhado, de que é que me servia? Conservei em punho meu revólver, mas cruzei os braços. Fechei os olhos. Só com o constante poder de minhas pernas, eu ensinava a quietidão a Sir Luís, meu cavalo.
e tudo perpassante perpassou. O que eu tinha, que era a minha parte, era isso: eu comandar. Talmente eu podia lá ir com todos me misturar, enviar por... Não, só comandei. Comandei o mundo que desmanchando todo estavam. Que comandar é só assim: ficar quieto e ter mais coragem. Mais coragem que todos. Alguém foi que me ensinou aquilo nessa minha hora? Me vissem, caso que coragem um sempre tem poder de mais sorver e arcar um excesso, igual ao jeito do ar, que dele se pode puxar sempre mais para dentro do peito, por cheio que cheio, emendando respiração. A fé que fiz. Se não vivei Deus, também com o demo não me peguei. Refiro, mas um nome só eu falava, fortemente falado baixo, e que pensando com mais força ainda, e que era Urutu branco. Urutu branco. Urutu branco, cujo era eu mesmo. Eu sabia, eu queria. E quando a guerra pro meu lado relambeu, feito repentina labareda de um fogo, uns vieram e os tiros deles bala batia e rebatia. Cortavam capim do chão que riscavam com um punhado de terra. Tchavam partes de ramos das árvores por cima de mim e vagens do angico que então reconheci por isso. Como quieto fiquei. Eu não era o chefe? Mesmo que uma carga de rifle se passou em meu chapéu de cor de vaca e que outra zoante em meu jaleco raspou. Há mil que não movi mão, mas dei desprezo. Mas eu tive alargado o braço e movido mão para com tiros de meu revólver repistolar, e eu mal morto estava. Ponto que enquadrado de passantes balas, que rentes até quentes. Urutu branco, eu só relembrei, sussurrado ditoso, como quando com mocinha meiga se namora. Cachaças que minha alegria, em vento, e balas mais só, num minuto. Mas bem que aluir dali eu não aluía. Morresse. Tive preguiça de pensar, mas morresse, então morria 3 em pé de valente, como homem maior valente no mundo e na hora mais alta de sua maior valentia. A fé que foi, dei em lagoa de tão filho tranquilo, e de arrepelo tudo de mudou. Aqueles torceram os cavalos, revertendo para se espraiarem por longe, que era porque os de João Ganhá tinham se havindo de contornar no capo do mato e cometiam o rando grosso do inimigo por detrás. Fial! Que se diz que tínhamos de percalçar e de vencer. E aqueles dianteiros Hermógenes que tinham vindo campavam fuga de batida. E um do cavalo preto que bobeou, o Paspe, os Esfredo e o Suzarte foram nele galopando no embolo, reformaram feia a nuvem.
e o corpo dele no retém foi jogado morto, se tangeu duro no ar, ressaltou feito uma tábua, assim um outro, se desatinando. João Vaqueiro, apiado, acertou nele diversas vezes. Esse recurvou, tatu e tal. Ele veio cair perto exato de mim, ferido muito grave, conforme gemia. Desarma, mas não acaba de matar, mano velho. Ah, João Vaqueiro, eu disse. Aquele homem inimigo derrubado germeava, Cris, querendo enterrar as unhas na casca de um pau. O queixume que ele exprimia, que tinham mesmo de perder por terem vindo com os cavalos deles tão sovados e avante em empresa tão contrária. De tudo se espiolhava, suave e praguejante, aí com 3 costelas derrotadas. Mas água, ele pedia, cristão. Sede é a situação que é uma só, mesmo humana de todos. Rebaixei o corpo e dei nas mãos dele a minha cabaça quase cheia e que era boa como um cantil. Rústico, fechei os olhos para não me abrandar com pena das desgraças. Nem não escutei que ouvido também se fecha. No cavalo eu estava levantado, campo que me competia comandar, dito. Tudo em mim, minha coragem, minha pessoa, a sombra de meu corpo no chão, meu vulto. O que eu pensei forte, as 1000 vezes que eu queria que se vencesse e queria quieto, feito uma árvore de toda altura. Tiroteio fechava. E o pessoal de Marcelino Pampa apareceu também, surgindo para maior mal dos Hermógenes. Matamos neles, pegamos pelos lados, confiro o que foi. O senhor. Só se ouvia era carabina repetindo, fogo do tamanduatão. O senhor saiba. E pá! Ainda no pior do meio, eu adivinhei sabendo que meu comando tinha dado certo e que dali a val tudo estava já ganho, desfecho do fim desse final. Somente para colher o maduro eu podia sobreviver. Sei que risquei, joguei de galope em cima. Ao que vim, aonde que tudo se estardalhava, dei gritos, arte que abria no rifle e matava. Donde era que estava o Hermógenes? A uivos, atrás de uns, rompemos em linha na vereda. Todo Buriti levou bala. Ah, mas o inimigo não tinha o recurso de se apostar, portanto que perdiam os cavalos. Advindo que o baixadão dali não dava esconderijos de mato para tocar a jagunça, e os poucos foram os que pegaram as distantes brenhas conseguiam, ou o cheio do capinzal, aonde não íamos desentocar ninguém. Aqueles deviam de estar de faca em fúria na mão, cobrejando, somente por meio de cachorros mestres afirmados em caça de gente era que podiam ser pegos, o que não se tinha. Os desrédea, meteram doida fuga enquanto mal pudessem de debaixo de balaços, mesmo de poucos passaram. Ao rascampo enviemos, soprando a perseguição, tinha um valo, varamos um mato de lobeiras, aí era para a banda das roças novas, uns morrinhos, demos fogo, uma tapera, outra tapera, demos fogo, poucos dos poucos deles escaparam, os que desladeavam caíam por nossas esteiras.
Os que desladeavam caíam por nossas esteiras. Era um relanço belo, fatal. Mas um homem grande, que como pulou abaixo do cavalo grande que baleado fora, alcançou jeito de correr e encontrou uma cafuá em frente. Entrou, de lá de certo ia mandar bala, e então nós, a gente, todos, desistindo de mais longe perseguir os sobrantes, cercamos por completo aquela choupana de regular distância, caçando jeito de entrincheiramento. Ia ser o terrível. Quem que era aquele homem? Ah! O Ricardão! Se gritava e eu mesmo sabia. Determinei uma descarga. Cafua de Buriti que estremeceu como que se entornando de lugar, reganhada em partes. A gente atirando com pouco, ela ia se desaparecer desmanchada. Mas eu dei ordem de paz. E aonde estará o Hermógenes próprio? Eu indaguei. Alguém soubesse de se ter ouvido algum deles ferido ou agarrado preso, que o Hermógenes não fazia parte atual daquele bando, mas acontecia de andar com outros muito adiantado dali, 20 léguas avanço no poente. Mas, e então... E quase nossa gente toda já estava vinda para apreciarem o derradeiro aprumo do Ricardão. Eu dei comando. Seu Ricardão, o senhor saia para fora! Eu gritei do protegido de onde estava. Ele não deu resposta. Daí, pau de fogo, minha gente! Eu procedi. Pipocaram, durante o que a cafua começava nas últimas, mas de dentro ninguém não ripostou nem um tiro nem. Ele estivesse morto, não tinha munição. Esperei o engolir em seco 3 vezes, daí regritei. Seu Ricardão, o senhor se saia. E ele, no esquisito, respondeu. Vou sair. Com um grito natural, enérgico para o meu povo, eu ordenei muita paz e o todo silêncio. Espiei. Lá, acolá, o homem abriu devagar os cacos de porta. Saiu, deu uns passos. Como vinha, alto, chapéu na cabeça, até meio sorridente. Não se esbugalhava, assim estivesse pensando que ia ter julgamento. Achei que... E ele não estava ferido. Caminhou mais, sendo que... E aí? Foi minha ideia? Ah, não. Mas vi que Diadorim, de ódio, ia pular nele, puxar a faca. Só fiz fim num tirte-guarte, atirei só um tiro. O Ricardão arriou os braços, deu o meio do corpo embalavarado. Como não caí, jogou uma sua perna pra lá e pra lá. Como caiu, se deitou. Se
se deitou conforme quase não estivesse sabendo que morria, mas nós estávamos vendo que ele já morto já estava. Acho, deveras, que todo mundo respirou com um suspiro. Digo que esta minha mão direita, quase por si, era que tinha atirado. Segundo sei, ela devolveu Adão à lama. Só estas minhas artes de dizer as fantasias. Não enterrem este homem, eu disse. A justiça. Mas mesmo como é que se ia poder enterrar a quantidade deles mortos naquele dia? Quando retornávamos para a serra, eu ia, olhava o céu, vez em quando. Primeiro o urubu que passou foi vindo dos lados do sungado do ar. Esse se serenou bem, que me parecia uma amizade de aceno a voege. Mas o que ia suceder por diante? Só menos sei, e conto mal certo o que os 3 dias foram no seguinte. Se soalerte o Senhor que estamos descambando, o Senhor mesmo se prepare que para fim terrível, terrivelmente. Eu podia? Como é que vou saber se é com alegria ou com lágrimas que eu lá estou encaixado, morando no futuro? Homem anda como anta, viver vida. Anta é o bicho mais boçal. E eu, soberbo exato de minha vitória, conforme prazia o dito do cego Borromeu, que não se entristecia. Eu nunca botei antes o nariz nestes campos. Suscrevo. Mas ele, o que carecia de querer saber, às vezes perguntava. Desses lugares, o divulgado natural pedia pergunta, aí glosava. Macambira das estrelas, quem te deu tantos espinhos? Tibes, eu não. Ia demandar de outros o que eu mesmo não soubesse a ser. Nestes meus gerais, onde eu era o sumo tenente. Não me respondiam. Ninguém, mesmo ninguém. A gente vive, não é caminhando de costas? Rezo. O que é existível como fundo d'água. Agora eu cismo que o cego Borromeu também só do que já sabia era quem indagava. Se não, o senhor verse como bula santa. A cita não é revelável?
Macambira das estrelas, chique-chique resolveu. Quixabeira bem me queira, quem te ama bem sou eu. Soletrei tudo, assim ele cantava. Atrás, o menino Guirigó se envelhecendo sobre outro cavalo. E a mulher do Hermógenes, montada também, magra, malvaz, como podia estar indo em cima de uma nuvem. Ela desenrolava a cara daquele chale verde, sem vexame nenhum, e o que espiava da gente era por riba do queixo. Quem sabe do orgulho, quem sabe da loucura alheia. Ela comia, ela bebia. Em um tempo, prazida e moça, tinha se casado. Só com o desgosto dos prazos da vida foi que enxerguei aquela mulher. Coisa dita, não disse. Ah, pois, o dia estava por dado. Sol rachava os barros, a mulher, o menino e o cego. Aqueles saíram, tocaram. Estavam, por ordem minha, trazidos do brugo do morro, mas sendo levados sempre de guarda para o arraial do paredão, estipados com conduta de 10 homens. Esta é que era a razão que o Hermógenes da banda do poente podia vir. Viesse feito, como que estavam engrossados com quantidade de bandidos jagunços, se soube, e alguns daqueles escapes com vida do tamanduatão já deviam de ter ido a ele levar-se aviso. Soltei a faro meus vigiadores para ter as distâncias vindo medidas. Mas, de meio à parte do poente e o paredão, a passagem certa era um lugar muito plausível no morro e que se chamava o Carerê Velho, aonde fomos. Estugados em boa marcha, até que o mormaço bateu as asas, deu trovão com ventos trapes, dizendo todos disso que a breve chover, para minha desvantagem. Em beira do mato, no Carerê Velho, se trabalhou com facão em ramagem e cipó, armando tipóias e latadas. Como que melhorou a experiência do tempo, adiando, esbarrou o vento rufado. Mas aquele trabalho nosso era acaricido, folgar não se pôde, nem para a palavra minha com Diadorim, que era de todo dia, conforme bem a lembro. Noitou, conforme fui dormir recansado de falfa. Dormi por pouco, conforme foi, e que o meu espírito não queria, que, de repente, acordei. Madrugada de meia-noite, a lua já estava muito deduzida, o morro e o mato misturados. Relancei em volta todo o mundo dormindo. Só o chochorro mateiro que sai de debaixo dos silêncios e um de urutau muito triste e muito alto. Depois ouvi o uivado inteiro de um cão. Os companheiros todos dormindo, acordado só eu, alevantado de noite. Pesou por diante de meu coração.
devi àquele cão mal uivante? Ideia tristezinha que me veio, porque era que só eu tinha acordado 10 horas tão antes de todos. Mas eu mesmo queria prosperar de olhos abertos, carecia. O que produzia era um aguentar até passar o arroxo no coração. Deus que me punia, que hora tem? Ou o demo pegou a regatear? E entendi que podia escolher de largar aí do meu sentimento no rumo da tristeza ou da alegria. Longe, longe, até ao fim, como o sertão é grande. Arte que espiei arriba, levei os olhos àquelas estrelas sem cair, as 3 Marias, o carretão, o cruzeiro, o rabo de tatu, o carreiro de São Tiago. Aquilo me criou desejos. Eu tinha de ficar acordado firme. Depois, daí, vi o escuro tapar de nuvens. Eu ia esperar, fazendo uma coisa ou outra, até o definitivo do amanhecer, para o sol de todos. Ao menos achei de tirar do todo da noite esse de fim canto de cantiga. Aprendi a dizer não, ver a morte sem chorar, e a morte o destino tudo, a morte o destino tudo estava fora de lugar.